guy out here. What the fuck? Hello guys, welcome to my mic. Eu vou comer teu cu! Bem, foi nessa hora que eu percebi que os dois estavam fazendo time. E eu fiquei muito puto e... Meu Deus, aí pra que fazer time? Se você quer fazer time, faz um Nudu retardados do caralho. Se algum dia vocês verem esse vídeo, vai tomar nos seus cu. Hello guys, welcome to-